Bom, galera, agora eu quero falar para vocês. Depois de ter falado que o peso desse bloco é 19.500 quilos, eu quero falar para vocês qual é o item mais pesado dentro do Minecraft. Ele está aqui. Quero que vocês comentem aí nos comentários. Qual é o item mais pesado dentro do Minecraft se ele fosse colocado na vida real? Comenta aqui nos comentários que eu quero saber e eu vou dar a resposta agora. Pro vídeo, assiste até o final e bora aqui. Gente, tudo tranquilo, beleza? Então, bom, hoje estamos aqui. Dá licença. E aí, gente, tudo tranquilo, beleza? Então, bom, hoje estamos aqui num vídeo muito especial que eu tenho certeza que vocês vão gostar. Hoje a gente vai falar sobre como o Steve do Minecraft é muito mais forte do que qualquer outro personagem de videogame do mundo inteiro. Tá, do mundo inteiro não é pra tanto, tá? Mas o Steve dentro do Minecraft é um dos personagens mais fortes dentro do universo games. Games, sei lá, dos jogos aí, tá, galerinha? Enfim, a gente vai falar agora um comparativo só pra vocês terem ideia de como funciona, assim, dentro do Minecraft, as paradas dentro do jogo e quão pesadas são elas dentro do game do Minecraft também, tá, galerinha? Existem muitas coisas pesadas dentro do jogo e eu vou mostrar pra vocês mais ou menos, tá? As coisas são pesadas a partir do mundo real, tá? Por exemplo, galerinha, vou pegar um pão aqui. Um pão do Minecraft. Um pão do Minecraft, o tamanho dele, tá? Ah, o tamanho dele também, assim, ó. Foi feita uma conta e tudo mais, tudo... Assim, ó, por exemplo. É difícil explicar isso daqui porque vai conta matemática e eu não entendo muito sobre matemática. Quer dizer, entendo, mas nem tanto, tá? Enfim, dentro do Minecraft, o Steve praticamente ele teria, acho que, 2 metros e pouco. Alguma coisa assim dentro do jogo, tá, galerinha? E dentro do jogo do Minecraft, pasmem, um pão... Dentro... Se o pão do Minecraft viesse pro mundo real... Ele teria mais ou menos 30 quilos. Deu pra você entender? É muito absurdo, tá? É muito absurdo. Então nesse vídeo eu vou mostrar pra vocês, tenho certeza que vocês vão gostar. Então não pula o vídeo, assiste até o final e bora que bora, galerinha. Seguinte, aliás, antes de começar o vídeo, se você puder deixar aquele like, tamo junto. Também se inscreve aqui no canal que eu posto dois vídeos todos os dias. 14h15 e às 8h15. Eu sei que esse vídeo tá saindo atrasado, mas tá saindo. Pelo menos tá saindo dois vídeos todos os dias aqui maravilhosos dentro do meu canal, tá? Aliás, eu queria mostrar isso aqui pra vocês. Quantos que vocês acham que um snowball tem de peso dentro do Minecraft? Se tivesse saído do Minecraft pra vida real, ele teria mais ou menos 25 quilos. Uma bolinha do Minecraft. 25 quilos. Se tirasse do Minecraft e colocasse pra vida real, uma bolinha de neve daria 25 quilos. É muita coisa. É absurdamente muita coisa, tá? Enfim, isso já dá de ter uma ideia de quão forte é o Minecraft. É o Steve do Minecraft, na verdade, né, velho? Enfim, bora que bora pro vídeo que eu tenho certeza que vocês vão gostar. Vamos, por exemplo, eu tenho aqui uma colinha minha aqui pra mostrar alguns itens pra vocês e o quanto eles são pesados. Por exemplo, barra summon, snow golem. Você sabe quantos quilos tem um snow golem? Pô, bati nele sem querer. Quantos quilos tem um snow golem? Só pra vocês terem... Meu Deus do céu, só pra vocês terem ideia de quantos quilos tem o Snow Golem. A conta foi feita a partir do quê, galerinha? Do peso da Snowball, tá? E do peso dela multiplicado por quantas bolinhas são precisas pra fazer um bloco de Snowball, mais dois blocos de Snowball, né? Ou seja, vezes dois, e também vezes o peso de uma Pumpkin, que o peso de uma Pumpkin é 25 quilos. Tá, galerinha? Então, o peso de uma Pumpkin dentro do Minecraft, se fosse pra vida real, teria 25 quilos. Um Snow Golem, ele tem 225 quilos. Se fosse pra vida real. 225 quilos. Eu não consigo imaginar quantos quilos tem um Iron Golem, velho. Na moral, quantos quilos teria um Iron Golem, velho? Na moral, velho. A gente vai fazer isso nas contas daqui a pouco também com o Iron Golem, tá, galerinha? Enfim, vamos, por exemplo, com um item que o Minecraft, que o Steve... O Steve, pra quem não sabe o que eu tô falando, é esse cara aqui, esse brother aqui que eu tô jogando com ele, tá? O Steve, ele, tá, velho? Sabe quantos quilos tem um arco? Dentro do Minecraft, meu brother. Ele tem exatamente 128 quilos, cara. O Steve do Minecraft, ele carrega 128 quilos em uma mão. Louco, né, velho? Louco, louco. Ah, se tu tá tirando essa informação da onde? Do teu bolso, mano? Não, galera, essa, como eu falei, são informações reais, verídicas, que fizeram contas matemáticas de quanto um pixel é pra vida real. Ou seja, tem 16 pixels aqui, aí mais 16 pixels aqui, aí eles contam o tamanho, a altura do Steve, né, de quantos pixels ele tem. Ele teria mais ou menos uns...
Não sei, bastante pixels, tá? Aí depois eles colocam o pixels para centímetros. E de centímetros eles conseguem também o peso das coisas, a partir dos pixels. Deu para entender? É muito interessante isso daqui. Talvez um dia eu traga um vídeo mais técnico, mas nesse vídeo aqui vai ser um vídeo mais da hora para vocês entenderem assim de uma forma mais engraçada, ok? Agora vamos para um dos itens mais pesados dentro do Minecraft. E aqui começam os pesos mais pesados realmente, tá? Ai, ai, é um absurdo, velho, que eu vou falar pra vocês. Mas eu vou mostrar aqui ingot. Ingot, cadê? Ingot. Ingot, nugget. Ah, é nugget. Nugget. Tá, isso daqui. Quantos quilos vocês acham que tem isso aqui? Quantos quilos vocês acham que tem esse pedacinho de ouro dentro do Minecraft? Esse micro pedacinho de ouro dentro do Minecraft. Um ouro dentro da vida real pesa muito. Um ouro na vida real pesa muito. Vamos supor... Isso daqui, se fosse ouro, seria muito mais pesado do que essa pedrinha que eu tô usando. Por exemplo, galerinha, se eu tivesse uma pedra desse tamanho aqui do meu lado, ela pesaria muito, porque a densidade dela é muito maior do que essa pedra aqui. Deu pra entender? É um pouco de física aí também pra vocês. Física? Não sei, posso estar falando coisas erradas aqui, velho. Mas enfim, pode crer que isso daqui é pesado, tá? Isso daqui teria mais ou menos 240 quilos. Muito mais pesado do que o Snow Golem. E sabe quantos que isso daqui tem? 2150 quilos. 2150 quilos. É, exatamente. Agora eu vou te mostrar uma coisa muito interessante. Vocês sabem que este item aqui, ó, que eu vou mostrar pra vocês, é muito engraçado, velho, na moral. Isso daqui é feito de ouro. Vocês sabem que isso daqui é feito de ouro, né? Sabe quantos que isso daqui pesa? Se fosse pra vida real, 8600 quilos. 8.600 quilos. Mas eu quero mostrar pra vocês agora uma coisa um pouquinho mais absurda, tá, galerinha? E eu vou mostrar aqui pra vocês que um bloco de ouro dentro do Minecraft, com as contas que foram feitas a partir do peso do ouro na vida real, o tanto de tamanho que tem de pixel por pixel em um bloco de ouro... Só um bloco de ouro tem 19.300 quilos. 19.300. O Steve consegue carregar isso daqui de uma forma. Olha, ele consegue até jogar. O Steve, ele é tão forte que ele consegue. É, se o Minecraft fosse na vida real, fosse feito realisticamente, ele não conseguiria pegar esse peso. Não conseguiria. Tá, mas como Minecraft é Minecraft, eu achei interessante, tá? Bom, galera, agora eu quero falar pra vocês. Depois de ter falado que o peso desse bloco é 19.500 quilos, eu quero falar pra vocês qual é o item mais pesado dentro do Minecraft. Ele está aqui. Quero que vocês comentem aí nos comentários. Qual é o item mais pesado dentro do Minecraft se ele fosse colocado na vida real? Comenta aqui nos comentários que eu quero saber e eu vou dar a resposta agora. Não pula o vídeo, assiste até o final e bora que bora. Bom, vamos lá. O item mais pesado dentro do Minecraft definitivamente é a maçã dourada do Note, tá, galera? Porque, primeiramente, nas versões atuais dentro do jogo não é possível craftá-la, apenas encontrar ela dentro de algumas caves, dentro de algumas dungeons do Minecraft, tá? Mas antigamente ela era feita apenas deste modo. Deixa eu pegar aqui. Deste modo aqui, galerinha. Olha isso aqui. A gente fazia assim, com esse tanto de bloco de ouro. Exatamente. Esse é o item mais pesado do Minecraft. Mas se você quiser, aliás, o peso dele é de 154 mil quilos. 154 mil quilos. Eu falei pra vocês que era um absurdo. Eu muito falei, tá? Eu vou colocar um vídeo na descrição do vídeo, do meu vídeo, um comparativo de quanto é o peso de cada item dentro do Minecraft. Se eu me lembrar, se eu não me lembrar, comenta aqui nos comentários que eu coloco depois. Muito obrigado a todo mundo que assistiu. Um beijão, tchau, tchau e tamo junto.